Em 11 de dezembro de 1994, começou a Primeira Guerra da Chechênia. As forças russas seriam derrotadas, mas em 1999 se vingariam na Segunda Guerra da Chechênia, após terem aprendido a lição nas operações militares da primeira parte do conflito. Apesar de hoje ser pouco discutida, a Guerra da Chechênia seria a mais importante guerra em termos de doutrinas estratégicas e táticas da segunda metade do século XX. Afinal, praticamente todas as guerras que vemos até os dias de hoje têm influência do mesmo contexto militar observado pela primeira vez na Chechênia. E considerando os dados e informações obtidas das operações russas na atual crise da Ucrânia, duas perguntas se fazem necessárias. O que mudou e o que permanece o mesmo? No vídeo de hoje, veremos os paralelos entre a Guerra da Chechênia e a Guerra da Ucrânia, e por que ambos os conflitos permanecerão sendo profundamente estudados por analistas militares, de inteligência e de geopolítica nas próximas décadas. Mas antes disso, não se esqueça de ajudar o canal a crescer se inscrevendo e ativando o sininho de notificações, além de compartilhar o vídeo com todo mundo que você conhece. A sua ajuda é fundamental para que eu continue trazendo conteúdo de geopolítica, crime organizado e inteligência para vocês. O meu nome é Deleon Peta e esse é o Geopolítica Mundial. O futuro da guerra não é o filho da tempestade no deserto, mas o enteado da Chechênia. Com essas palavras, o general Charles Krulak foi profético, prevendo que em todos os ambientes de guerra pós-Guerra Fria, o cenário urbano seria o mais pesado e difícil para as operações militares. Seja com os Estados Unidos sofrendo em Fallujah, no Iraque, com os russos em Grozny, na Chechênia, com os israelenses no Líbano, ou com os filipinos em Malawi, o cenário urbano tem desafiado a lógica e as estratégias. Países com forças armadas bem treinadas, mas bem equipadas e em número maior, têm sido frequentemente repelidas ou têm sofrido no embate por forças em número menor, improvisadas e menos preparadas. Ainda que já tivesse ficado claro, nos quase 5 meses de batalha em Stalingrado, o problema que grandes centros urbanos iriam oferecer no futuro, este cenário iria ficar relativamente estagnado durante a Guerra Fria, mas que após esse período se tornaria a principal regra. Sendo as duas guerras da Chechênia o perfeito exemplo do que veríamos nas décadas seguintes, principalmente com as forças russas em 2022 na Ucrânia enfrentando um cenário relativamente parecido. Ao olharmos o cenário checheno e ucraniano, podemos observar algumas características geopolíticas que interferem nos aspectos militares. Na Chechênia dos anos 90, os grupos rebeldes recebiam reforço de voluntários islâmicos de países como Egito, Paquistão, Arábia Saudita e etc., bem como equipamentos militares vindos da Turquia, a partir da fronteira com a Geórgia, ao sul. Na Ucrânia, atualmente, equipamentos militares de outras nações europeias e dos Estados Unidos entram principalmente a partir da Polônia, Hungria, Eslováquia e Romênia no oeste, por onde também, tal como no caso checheno, também entram mercenários e voluntários para lutar contra a Rússia. Nos dois casos, os chechenos e ucranianos não tinham ilusões sobre lutar e vencer contra os russos, sabendo que não poderiam conduzir operações de combate convencionais contra eles e vencer. No entanto, eles acreditavam que poderiam infligir sérios danos se pudessem atrair os russos para o ambiente urbano. Enquanto os russos se concentravam em garantir o domínio territorial, os ucranianos, assim como os chechenos no passado, visavam infligir baixas russas e estender o conflito o máximo possível. Para os russos, em ambos os casos, a estratégia era simples e direta: ganhar o controle sobre o território e destruir a eventual resistência. Nos anos 90, os chechenos sabiam que os russos enviariam unidades blindadas diretamente em Grozny, a capital da Chechênia, para destruir a resistência. Assim, os chechenos usaram a geografia urbana para planejar a sua defesa em conjunto com os funcionários públicos da cidade que controlavam as estradas, telefones e energia. Sabendo disso, os russos agora na Ucrânia adotaram uma medida alternativa, com suas forças correndo para estabelecer um perímetro de isolamento dos centros urbanos das principais cidades, mas evitando entrar nelas.
com exceção de Kherson e Melitopol, que por terem função estratégica vital, obrigou as forças russas a entrarem nessas cidades. O mesmo foi tentado com Kiev, quando forças especiais aerotransportadas ocuparam o aeroporto de Hostomel, de onde mais unidades deveriam chegar por vias aéreas para reforçar o cerco em Kiev, isolando ela de eventuais reforços a partir do oeste. Porém, os dispositivos portáteis antiaéreos ucranianos tornaram essa missão impossível. E o cerco a Kiev teve que ser por terra, numa velocidade muito menor do que a esperada. Especialmente porque unidades de guerrilhas ucranianas frequentemente atacam forças russas com o objetivo apenas de distração, enquanto pontes e barragens eram destruídas, alagando o terreno e dificultando a mobilidade russa. Com as cidades isoladas, as forças russas poderão então concentrar bombardeios em posições de defesa conhecidas, bem como potenciais posições que podem servir como defesa. A ideia é justamente evitar o que fora visto na Guerra da Chechênia, quando os chechenos usariam estruturas urbanas como posições defensivas, e conforme o conflito foi progredindo, eles modificaram ainda mais as estruturas urbanas para terem proteção extra contra as forças invasoras. Os chechenos tampavam as janelas do primeiro andar e portas para impedir o seu uso por tropas terrestres russas. O andar de cima, por sua vez, era deixado vazio por medo de artilharia russa ou ataque aéreo. Os ataques com lança-granadas eram feitos a partir das maiores áreas dos apartamentos, como a sala de estar, devido à pressão do tiro, e as paredes de algumas partes dos prédios eram quebradas para assim terem acesso aos prédios vizinhos, dificultando que as tropas russas entendessem a dinâmica interna dos edifícios. Além disso, os chechenos usavam ainda os porões e cavavam subsolos para armazenar suprimentos e sobreviver aos ataques maciços da artilharia russa. Com espaços apertados, os comboios blindados russos perdiam mobilidade. Muitos combates a queima-roupa deixavam os blindados russos vulneráveis para lança-granadas e metralhadoras pesadas, e os diversos pontos para franco-atiradores eram o pesadelo da infantaria russa, que começou a utilizar veículos antiaéreos para suprimir os pontos elevados dos franco-atiradores chechenos. Tática que se mostrou útil na contenção deles, mas que, dada a sua blindagem leve, era vulnerável e logo esses veículos se tornariam o alvo principal dos chechenos. A semelhança das táticas ucranianas com as táticas chechenas, porém, acaba aqui, no teatro urbano. Se por um lado as forças russas têm adotado a estratégia de evitar entrar nas cidades, preferindo sitiá-las com o avanço de tanques e blindados, por outro, o cenário de combate fora das cidades também mudou desde 1994. Ironicamente, por causa de um planejamento desenvolvido justamente pela União Soviética ainda durante a Guerra Fria, que é a do emprego de mísseis antitanque portáteis. Quando os soviéticos desenvolveram a doutrina do uso de modelos de mísseis portáteis para uso contra os blindados e tanques da OTAN. O emprego de infantarias utilizando mísseis antitanque e antiaéreo portáteis tem sido o desafio para as forças russas, que têm adotado a mesma tática que as forças israelenses tradicionalmente vêm adotando contra esse tipo de arma desde a Guerra do Yom Kippur em 1973, que se baseia em utilizar os blindados somente após uma série de varreduras seguidas de forte fogo de artilharia contra posições potenciais, que possam estar ocultando atacantes com esse tipo de armamento. Além disso, a utilização extensiva de drones por parte dos ucranianos também tem dificultado essa estratégia russa, que ao menos por enquanto tem utilizado pouco desse recurso, que era inexistente na Guerra da Chechênia dos anos 90. No cenário checheno, durante a segunda parte do conflito, as forças russas correram para tampar as fronteiras chechenas, isolando eventuais reforços e abastecimento dos rebeldes. Já no atual cenário ucraniano, seria mais difícil, dado o tamanho do território, que obrigaria as forças russas a cobrirem. Assim, ao que tudo indica, Moscou tem preferido em ocupar a parte leste e sul do país, utilizando o rio Dnipro como posição defensiva. Porém, ao mesmo tempo em que uma coluna a partir do norte, na Bielorrússia, atravessa o território de Pripyat, Chernobyl, para isolar a capital ucraniana de Kiev.
Movimento este que, por sua vez, pode ser muito arriscado, pois expõe as forças russas justamente na parte oeste do país, sem poder utilizar o rio Dnipr como posição defensiva. Portanto, se por um lado há similaridades interessantes na Guerra da Chechênia que ajudaram as forças russas na Guerra da Ucrânia, por outro, diferenças tecnológicas do campo de batalha do ano de 2022 limitaram um rápido sucesso russo, prolongando o conflito por mais tempo do que o previsto. Agora, a questão será observar se nos teatros operacionais dentro das grandes cidades ucranianas teremos a repetição da Guerra da Chechênia, ou se de fato os russos aprenderam a lição de lutar em teatro urbano. Obrigado a todos, espero que tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o seu like, se inscrever no canal e compartilhar ele com todo mundo que você conhece para ajudar no canal Geopolítica Mundial. Abraços e até a próxima!